Então a gente chegou aqui, né? Não conhecia o projeto. So we came here to Buda, we didn't know about the project. E quando eu cheguei aqui, o Gabriel, como você falou, ele tinha uma escoliose, né? And so when he came, as I told her, he had a scoliosis. Ele tinha 0,11 milímetros de diferença de uma perna para He outra. had a millimeter leg differences. E daí, ontem ele fez a primeira sessão de And química. so yesterday he did his first section with the chiropractor. E aí ele saiu, ele não, você via que ele não movimentava o joelho, né? And Ele não you tinha see that flexibilidade. before he didn't have like flexibility on his knees. Isso. Aí ele saiu, né? Com And os so pezinhos no right chão. after we finished, he put his foot on the floor. Desceu a escada sozinho, coisa que ele nunca fez. He went downstairs by himself, something that he never do, like get the stairs by himself. E a gente percebeu assim uma grande evolução em And 2 we dias. realized a really huge evolution between these 2 days. E hoje ele voltou. And so today he came back. Tipo, hoje já não sentiu dor nenhuma. He hasn't felt any pain. Teve uma boa evolução assim. A And we gente can viu see that no descer e subir de escadas. with like on the stairs, coming up or down, very big differences. Isso, uma grande, a gente percebeu, né, no Also joelho, in the principalmente. posture, on the knee, because there was like a little inside. Principalmente os funcionários mesmo. And also like the people that are working here, they saw it and told us like, he's walking different than he was from yesterday. É isso. That's it. Okay. Well.